E aí, pessoal, beleza? Depois da chuva aqui, os pássaros estão mais felizes. Aí, pessoal, sabiá cantando aí, ó. Aí, pessoal, aqui era a igreja aqui, ó. Aí, ó, deu um vento ontem antes da chuva aí, ó. Caiu toda, também a grossura da parede aí, ó. Aí, pessoal, chuva aqui foi forte mesmo aqui no Guará, viu? Olha só, derrubou a igreja, derrubou até a árvore aqui. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Vou encerrar o vídeo aqui, beleza? Aqui tem um pé de siriguela. Valeu aí, deixa o like aí, beleza? Se inscreva no canal. Beleza? Tamo junto aí. Valeu, um abraço.